Gracias. Atrás das caixas. Dá essa cabeça. Não vai dar, não vai dar. Muito tempo? Nossa, perdi. Tá vindo. Tá grande. Nossa! Tentaram onde? Alguém defusa, pelo amor de Deus. Ah, que Nossa, porra, que é rapa aqui, velho. Olha o robôzinho. Tá aqui, garagem. Ele não tem como sair, eu joguei o fogo no pé dele. Onde ela passou aqui? Direito. Um parede.